Hoje o nosso programa poderia até ser sentados à mesa com poetas, com escritores, com artistas. E de facto, hoje vamos falar com um grande amigo, um grande escritor, um grande poeta, uma pessoa importantíssima na cultura da nossa terra, um amigo João Mendonça, homem do carnaval, poeta, homem que faz os carros da praia, das freguesias, é um artista como o seu irmão Abel, pessoas que a Ilha Terceira respeita, que os Açores respeita, um homem já muito viajante pelas terras do Canadá, muito deu lá fora, na diáspora, e muito vai continuar a dar com os seus enredos, com os seus assuntos que faz para a diáspora e para, também para a ilha. Mas não vamos começar a falar do carnaval, não. Mas vamos sim falar de uma coisa, de um tema muito interessante que soube hoje de manhã, que é o João Mendonça, o Álvaro Silva e o Abel Mendonça, o irmão do João, vão ser homenageados na Câmara de Angra, no Salão de Nobre da Câmara de Angra, de Angra do Heroísmo. Isto porque foi aprovado por unanimidade um voto de congratulação de enorme significado para estes três homens que já fizeram 50 anos de carnaval. E vamos começar por aqui, João. Fala-me um bocadinho como é que foi sentir este elogio, sentir esta... Claro. Eu, depois de começo, do começo que tiveste, claro que, primeiro de tudo, como é da praxe, eu quero enviar um grande abraço para toda a Califórnia, para toda a diáspora, onde tenho grandes amigos que eu nunca mais esqueço. Eu tenho uma panóplia enorme de amigos na Califórnia e até mesmo na Costa Leste, no Canadá, de que realmente só Deus um dia apagará definitivamente. Claro que, em relação àquilo que me dizes sobre o voto de congratulação que hoje será oficialmente atribuído ao João Mendonça, ao João da Gualva, ao meu irmão Abel, que já pôs um fim na sua participação de carnaval, e ao Álvaro Silva, que ainda hoje eu tenho esperanças de que não seja o fim, para que nós possamos voltar outra vez aos palcos da Ilha Terceira e a dar tudo o que podemos pela nossa cultura. Claro que hoje no Salão Nobre iremos receber a prova exata, oficial, daquilo que nos foi atribuído, que foi um voto de congratulação pelos nossos 50 anos de participação de carnaval, que não são 50 anos, são 52, mais propriamente. Mas agradecer não só à Câmara, mas também ao grupo parlamentar que apresentou na Assembleia Municipal o voto de congratulação e que automaticamente foi aprovado por unanimidade por todos os partidos. É um reconhecimento que não poderei de forma nenhuma deixar de frisar, de enaltecer, porque realmente a nossa passagem no Carnaval, que ainda continua em andamento, não parou de forma nenhuma, nós iremos de forma sempre calma e ponderada, iremos levar sempre por este caminho fora, nesta ilha e na diáspora, sempre que pudermos, porque a cultura está nas nossas veias e de forma nenhuma queremos... Eu gostava de dizer uma coisa, eu vou falar também aqui, que houve também um reconhecimento por parte da Câmara Municipal da Praia da Vitória, portanto, também era um bom enaltecer. A Câmara da Praia também fez esse reconhecimento nos dias de Carnaval, e a Freguesia da Água Alva, e outras freguesias, como a Ribeirinha. Penso que houve, em todos os espaços que nós atuamos, houve sempre o reconhecimento a pessoas como nós, e um dia eu estarei também na sala a bater de palmas, porque tu também não deve faltar muito para completar também os teus 50 anos. 50 anos é uma vida, Rui. 50 anos é uma vida a trabalhar em prol da nossa cultura, fazendo tudo o que nós podemos para enaltecer esta cultura terceirense, que não há forma nenhuma de apagar, que ela está em fogo constante. E a juventude está a levá-la infinitamente, sem problema nenhum. Eu dizer-vos que nos anos 80 saí duas vezes com o João Mendonça, que foi de facto um grande orgulho, um grande prazer, e foram dois grandes bailes. Uma pergunta que eu gostava de fazer, João, é
É difícil ser João Mendonça? É difícil ser Justina Fedoca? Não é, não é, Rui, e não é difícil. Desde o momento que nós usamos o fundo, aquilo que nos caracteriza como seres humanos, usar a humildade e a amizade como expoente máximo da nossa relação com todos, saber-se que o pão dividido deve ser para todos. Eu penso que a partir daí não tem dificuldade nenhuma em chegar um arraial qualquer, o João, venha ele quem vier, se vier com gravata eu cumprimento, se vier de calça rota eu cumprimento, embora a calça rota hoje seja moda, até de repente já é um engravatado de calça rota, mas eu não tenho problema nenhum em cumprimentar toda a gente. Muitas vezes eu tenho dificuldades em conhecer quem me cumprimenta, mas tenho feito sempre o que posso, até mesmo na confecção dos carros do cortejo infantil da praia e não só, participações com... Eu ia falar nisso daqui a pouco, mas dá-me a sensação que tu és quase como o bolo da partida, o pão do bolo. Que... É o pão do bolo, eu sou isso. Pode parecer banal demais, quando nós nos repartimos deste jeito, em determinados padrões da sociedade, o indivíduo que cumprimenta todos é quase o Papa, um indivíduo político, um político de campanha, enquanto que nós não. Nós temos uma gratidão imensa para quem nos cumprimenta. Não o pedir, não estamos a pedir nada. Nós estamos a agradecer o que nos deram. É diferente, o papel acaba por ser diferente. Estamos a agradecer o reconhecimento que nós temos e as palmas que nos deram e aquilo que o político vem agradecer aquilo que irão fazer no futuro, que é pedir o voto. E nós, como já votaram numa época que não foi de eleições, mas nós passamos nas estradas, nos salões, e as pessoas agradeceram. E a forma de agradecer é o reconhecimento que têm por nós. Isto para mim é fundamental. Sim, senhor. Para além disso tudo, João Mendonça e Abel Mendonça são, de facto, dois grandes artistas da nossa terra, e não só. João, ao longo de muitos anos tens sido um obreiro dos cortejos infantis, dos cortejos das crianças, e não só, também dás uma ajuda com o teu irmão. Fala-me um bocadinho da dificuldade. Fala um bocadinho desses cortejos de organização. É um gosto também. Existe, para além da arte sacra que tu... Completamente. Eu e o meu irmão abrangemos vários ramos da cultura da Ilha Terceira, não só a nível de carnaval, mas também de carros, os carros alegóricos, como se diz na América, os floats, do cortejo infantil. Já eu, portanto, quando regressei do Canadá para aqui, que já lá vão 23 anos, eu inseri-me dentro desta tarefa, deste trabalho, da confecção de carros, mas também antes de ir já participava nisto. Portanto, para além da arte sacra, de restauros da arte sacra e da escrita, portanto, estou dentro da preparação das festas da praia, do cortejo infantil, mais propriamente. Claro que existem dificuldades, e as dificuldades surgem no desenrolar de ano para ano, as dificuldades políticas, as dificuldades financeiras do concelho, e nós vamos se adaptando, e claro que o meu irmão teve que, na linha da vida, ele teve que sair, abandonou, porque foi-lhe proposto a rescisão de contrato amigável. O Abel tinha 63 anos, abandonou o trabalho porque convinha, porque eu também, se fosse mais velho, também tinha feito o mesmo, mas nós não abdicamos de ajudar as nossas comunidades, as nossas freguesias, naquilo que toca à preparação de cortejos de festas e até mesmo de marchas e exposições do desfile de abertura, como por exemplo na Agualva, eu este ano fiz a marcha e... Salva de foguetes a estalar. É a
também para as Fontinhas, que não sou fontinhense, mas que lá fui ajudar um sobrinho meu que era da Comissão das Festas, sem problema nenhum, fui lá elaborar algumas peças para o cortejo de coisa, e sempre estou sempre pronto, e vou participar, mais uma novidade, no bolo de leite dos biscoitos, no dia 19. É uma novidade bem. Que tu não sabias, okay. Mas a Justina Fedoca vai lá estar. Muito bem. Vai desfilar numa diligência, numa carruagem, ela que não tem, eu não sei se eles levam, é uma carruagem atrás para levar a língua dela. Okay. A língua dela. Eu acho que... Ela não se cala e claro, vou participar com muito gosto, embora saiba bem que os biscoitos estão quase devido em cabeça e membros, não é em três partes, mas pronto. Então, neste caso vais fazer parte da língua só. Da língua só. Só mas lá vou estar, claro, quando me propuseram que eu fosse, um convite especial para que eu lá fosse, só existia dois obstáculos, que era cortar a barba para ir de Justina Fedoca, e porque também tinha dito que não à minha participação no cortejo de bolo de leite da Guava, e agora vejo-me obrigado a quedar-me perante o convite que me fizeram dos biscoitos, mas é com muito gosto, uma freguesia que eu acarinho muito, desde as minhas participações de carnaval e sempre desde pequeno, que claro que a calheta era o sal da minha vida. Antes de falarmos da escrita, vou fazer uma pergunta que é: o João tem algum problema? É direto naquilo que faz, naquilo que escreve, nas suas reportagens? És uma pessoa que muitos te admiram, muitos te, não digo odeiam, mas que se calhar tem uma certa dor de cotovelo, porque não são capazes de dizer aquilo que tu dizes, aquilo que tu pensas, sem nunca ofender ninguém e com o intuito de chamar a atenção. E, por exemplo, hoje tens uma, que eu acabei de ler há pouco, duas coisas muito engraçadas, que é o conceito de pobreza. A pobreza é, de facto, vê-se de várias formas. A sorte também vê-se de várias formas. Portanto, tudo isto. O João tem tempo para si? Tem tempo para a família? Eu tenho tempo. Tenho tempo. Quem tem tempo faz tempo. Eu tenho tempo. Tenho tempo para a família e para uma filial da minha família, que é os meus animais. Os meus animais são a parte também da minha família. E eu tenho tempo. E graças à minha esposa, à minha filha de coração e ao meu neto de coração, que me dão todo o tempo do mundo, tem o meu refúgio, é ali que eu penso, a solidão e o espaço de silêncio para mim é fantástico, passo horas no meu espaço e claro que isto instrui muito, sinto-me instruído de forma exemplar, porque leio muito e é daí que eu, muitas vezes ao amanhecer, no meio sono, naquele meio sono, consigo imaginar um carro alegórico para o ano que vem. E se eu explicar às pessoas com menos atentas, dirão certamente que eu sou louco, mas... E já, és louco? Já, mas sou, porque o poeta tem sempre qualquer coisa de louco. Exato. Sempre qualquer coisa. Chubalabas. É verdade. E eu no meio sono, eu imagino coisas estranhas, coisas que... Por sinal, tem sido o pão anual, o pão diário de muitos que me vêm e que dizem: João, mas onde é que foste buscar aquela? Foi no meio sono. Ao acordar ligeiramente, eu imagino uma torre, uma forma, um macaco, como é que nós vamos fazer, de forma a que a gente consiga extrair das pessoas que nos vêm aquele sorriso, e principalmente dos mais pequenos. Rui, eu sei, eu já ando ligado a esta vida terrena desde os 9 anos de idade contigo. Já estamos a atingir os 60, tudo ainda 61. Mais. E nós já nos conhecemos desde os 6, 7, 8 anos para... E engraçado, e desculpa lá, João, interrompei, mas a gente sempre teve um respeito mútuo um pelo outro, sempre fomos amigos, portanto, isto é de salientar e de saudar. Na carreira para baixo, eu ia da Vila Nova, tu conhecias-me, entravas na carreira e criámos sempre uma amizade muito íntima, fabulosa. E eu sei perfeitamente que nós temos uma amizade
de longa vida e que nunca nos esqueceremos do que fomos e do que somos. E claro que quando te pedem alguma coisa, tu nunca negas, tal e qual como eu não o faço de forma nenhuma, e temos que pensar aí assim. Há uma coisa interessantíssima, e agora sim vou entrar naquela parte da escrita, e o João há pouco falava que refugia-se no seu quarto, no seu lugar de sonho. Eu tive o prazer de estar neste seu lugar de sonho, que ele acorda levemente, mas eu também me barafusto imenso, e dizer que o João tem imensas coisas escritas. Mostrou-me quando fui lá para fazer este ano, fez o assunto para nós para o Carnaval, ele tem imensas coisas ali. Dizer que o João, não faço favor nenhum em dizer, não é blasfémia, nem estou a vender banha de cobra, o João é uma pessoa que escreve muito bem, é reconhecido em todo o lado por escrever bem, por falar, e tudo o que diz, diz com bom senso, com noção daquilo que está a dizer, muitas das vezes sendo criticado, mas isto é, faz parte da vida, e é saudável. Portanto, eu admiro a tua coragem. Aquilo que contigo, como disseste há pouco, o teu lugar de sonho. É ali que te inspiras para muitos bailinhos de Carnaval, e é ali que... Como é que tem sido escrever? Em que é que te inspiras para escrever os bailinhos? Portanto, eu... Atualmente eu sou o autor de Carnaval com mais velho. Mais velho. Eu, portanto, o Hélio, o meu grande amigo Hélio, começa a escrever em 85, eu começo a escrever em 81. Portanto, depois vou para o Canadá e continuamos por aí abaixo. O Hélio é excelente autor, a pena que a Ilha Terceira o tenha perdido. E sabes, há muitos anos que nós nos conhecemos, e eu estou ligado do Carnaval desde os 7 anos de idade. Com 16, eu começo a escrever. Ainda foi há pouco, mais um parênteses que eu abro, reconheci uma pessoa, a filha do Abel Costa do Raminho, que me veio cumprimentar e disse-me: ó, Sr. João, eu lembro-me do senhor ir à casa do meu pai pedir assuntos de Carnaval, e eu disse 1979. Ele disse logo 1979, foi o último ano que ele escreveu para nós. A partir daí eu comecei a escrever. Eu tenho 450 danças escritas, mas pronto, é no meu espaço que eu desenvolvo toda a escrita. Há um cuidado enorme, é enorme, para que tudo o que eu escreva tenha boa gramática, porque é fundamental, porque Carnaval da Ilha Terceira não é só boa música, tem que ser bom texto, e que os textos sejam... E os teus textos são reconhecidos? São reconhecidos, mas é neste caso que eu não quero de forma nenhuma dar um palpite, porque cada um gosta do que gosta, e eu não entro nisso, porque dizem que ser vanguardista, ser evolutista, está dentro de um padrão, cada um deve trazer o que quer e entende, mas não é a minha forma de pensar em relação às coisas de Carnaval. Deixaram fora a palavra dá, quantas bancadas e lá vamos tu, a mão não estás para preparar. Eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo e não deixam lá. Eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo e não deixam lá. Tens sofrido muito por causa do Carnaval, com aquilo, com as tuas críticas, com a tua mania de ser? Já sofreste por isso? Não, nunca. Eu, até num baile que eu saí contigo no, em 1986, cantamos o hino nacional com uma lenda. Ah, Afonso Henriques, tanto penaste por formares essa nação que é Portugal. E eu lembro-me perfeitamente disso. Totalmente. E na altura, e sabes perfeitamente que nós, naquela altura, ouvíamos falar que tínhamos ido todos presos e que tinham mandado parar, e é mentira. Não houve nada disso. Nós fizemos o que quisemos, entendemos como ir, era a nossa ideia, e a partir daí, não. Existem pessoas que me fazem um pouco de areia na engrenagem, fazem-me areia na engrenagem, mas também
ainda foi este ano passado, com o secretário, ou o diretor da habitação, que me veio dar uma comunicada na página do Facebook, dizia: queres ir responder a tribunal por causa disso? E eu mandei-o bugiar na língua portuguesa. É mais ou menos outra coisa que as pessoas devem estar a pensar. Certo? Eu agora, se ele falaste nisso, quando nós acabamos de atuar no Auditório da Praia da Vitória, e quando acabamos de atuar, alguém da Câmara diz: fica descansado, nós não vamos vender o Auditório da Praia. Eu acho até interessante que isto foi um pensamento, porque geralmente o ser humano não consegue dominar o pensamento. É uma das coisas que não se consegue dominar, é o pensamento. O pensamento entra e o ser humano, com a sua forma material, com os braços, com a boa vontade, tenta travar, mas o pensamento vai para onde quer. Até para as mulheres nuas, não é? Claro. Até às vezes tenta apagar-me, não, mas ao fogo. E ainda vai. E a gente veste. Agora que seja assim. Juntamente também tem aqui um senhor, o Hermenegildo, um imigrante que esteve em minha casa ontem, onde fizemos uma entrevista, que está perto de sair, e foi uma excelente entrevista. Chegou à minha casa às 15h30, saí da minha casa às 23h30. A gente nunca se calou, a gente bebeu, foi uma tarde inesquecível, uma noite inesquecível. Como é que vês este teu amigo João, que convidaste para ele vir aqui? Qual é a ideia, a perspectiva que tens dele? O que é que tens a dizer do João? Eu não podia sair daqui sem falar de João. O João torna-se numa figura da ilha, dos Açores, da diáspora. E para redes sociais, o João corre o mundo mesmo. Porque o João, o que escreve, orgulha a sua comunidade, as suas gentes. E estas pessoas, sem dúvida, que só enriquecem a nossa cultura. A banhagem, João, que tu tens feito tanto, porque isto é sem dúvida muito importante mesmo, porque quando essas pessoas partiram, aí as saudades não são maiores, porque eu não vejo assim fácil gerações com esta capacidade, porque a gente vê no Carnaval, nas nossas festas de verão, os nossos carros algorques, o João sem dúvida não tem feito muito e muito e muito para esta ilha. E o que eu vejo, a homenagem hoje da Câmara de Angra, são estes espaços importantes, que é a Câmara de Angra sobre o Mar de Graus. É uma mensagem para aqueles talvez que se esqueceram, para aqueles que não comunicarem a nível das redes sociais o trabalho deste homem e do irmão e do Álvaro, que deram tanto ao Carnaval, deram a imagem ao Carnaval, não só na ilha como na diáspora. E se a gente não sabe ver o valor das pessoas, conseguiram fazer grandes espetáculos, alguma coisa está errada. Estes vão perder. Porque a mensagem forte é hoje, nesta tarde, chegar a um estado de património, à Câmara de Angra do Turismo, e ser homenageado no Salão Nobre, é um êxito que vai, sem dúvida, portar esses senhores que pensem que a fama não era tanta, mas está lá,
está homenageado pelo trabalho, pela capacidade, pelo que fizeram, pelo que fizeram. E eu, João, referi muito a humildade. O João é humilde. O João não tem voz para dizer que não a ninguém. O João escreve assuntos para qualquer o grupo que seja. O João até faz, muitas vezes nem sequer pensa. O João tenta ajudar o grupo antes do grupo sair, porque ele é ator, é escritor, faz o seu grupo muito forte, que sabemos que é um dos grupos mais fortes da ilha. E o João tem o orgulho de chegar a certos grupos que ele escreve e dizer assim: vocês têm de fazer assim que vocês vão estar bom. E alguns deles até se esquecem disto. E depois não correu bem, não. O João não correu bem, não. O João mete tudo lá para correr bom. Já em vez da humildade do João. O João podia escrever e recebeu o seu cachê e termina aqui. E agora tu és o autor, és o organizador, faz o show e compete comigo. Era mais importante ainda. Mas o João ainda está o luxo de desbloquear. Vocês têm tudo para fazer uma boa dança, tudo para fazer um bom bailinho. Fazem assim. E depois esta é a humildade do João. E eu só desejo a sorte do mundo ao João, porque sou amigo João há muitos anos, e o João é sem dúvida uma dos pilares importantes aqui da nossa região. Muito bem, João, para terminarmos vamos falar um bocadinho sobre uma mensagem para os nossos imigrantes. Somos repetitivos e todos somos repetitivos, mas é fundamental os nossos imigrantes aqui, a vinda deles cá, a forma como nós recebemos, a economia, como cresce com eles cá, o colorido, a alegria. Portanto, fale um bocadinho deles. Eu gostaria, Rui, de tomar parte por dois sectores de quem nos visita, ou seja, eu estarei aqui hoje como defensor do imigrante, porque sou, porque imigrante é como focado e imigrante escuteiro, uma vez para o resto da vida. E eu fui imigrante 10 anos, onde tenho lá naquelas terras de imigração um casal de filhos e netas, três netas, de quem adoro, se não vou é porque não posso, mas eu estou do lado deles e também estarei sempre do lado de cá, porque as minhas origens, as minhas raízes eu de forma nenhuma separo. Eu gostaria simplesmente de dizer o seguinte: em tudo o que se escreve, nas redes sociais, ainda bem que elas existem, é que houvesse mais senso, mais imparcialidade, mais sentido humano em relação a quem chega e a quem vai, a quem parte, a quem fica. Porque terceirense, açoriano, nós temos no sangue esse sentimento de saudade para quem vai e quem chega, que é sempre acolhido com grandes abraços, e, por favor, é uma mensagem que eu transmito para todos os nossos imigrantes como eu, que eu também já fui, que aceitemos de que não é importante o valor monetário que trazemos, nem é o valor monetário de que levamos, é sentir-se irmãos nossos. E quando se falar em turismo na Ilha Terceira ou nos Açores, nunca incluamos os imigrantes. Por favor, o imigrante é um irmão que volta à sua terra, que volta à sua casa, abraça os seus... É um dos nossos. É um dos nossos. Não é turista. Eu não considero o meu irmão, que saiu para o Val de São Joaquim há anos e que voltou à sua casa, um turista. É um irmão nosso que volta à casa depois de um período de trabalho, que voltou para abraçar quem cá ficou. Vamos considerar os turistas, os nortenhos, aquela zona do norte da Europa, os indivíduos da Islândia, os alemães e tantos povos que nos visitam, esses sim, esses são os turistas. Os nossos imigrantes não são turistas na sua terra, são simplesmente os nossos irmãos que voltam à sua casa. E depois de 6 ou 7 anos vêm diferenças na sua terra, e ainda bem. Não vamos entrar em competições de tem porque não tem, porque devia ter e porque gozam, porque não gozam. Eu sei, eu conheço, e se não acrescenta porque não quero, eu conheço bem as comunidades e conheço também bem o nosso meio, porque eu tenho duas costelas, a costela de imigrante e a costela de cheirense, de onde vivo
há 23 anos que eu voltei, há 23 anos. Portanto, conheço perfeitamente. E quando se fala na galinha inseto que voa no verão, por favor, não vamos aí. Não vamos aí porque há duas outras pessoas que estão a fazer referência a isso. E essa referência não tem nada a ver connosco, por favor. E não é por causa de um burro dar um coice que agora vamos cortar as pernas a todos. Eu penso que ninguém, quem tem irmãos imigrados, irmãos que foram a outras terras prometidas, a outras terras em busca de melhor vida e que encontraram a melhor vida, ainda bem, por favor, não levem a mal, porque um indivíduo achou que deveria chamar um inseto qualquer, um nome de qualquer, porque também eu não gosto também quando é, eu como tenho os dois lados da costela, ou seja, o lado da imigração e o lado do cheirense, do açoriano, eu por favor eu também não gosto de ouvir um açoriano a mandar uma boca para o lado de lá, nem, pronto, isto faz tudo parte da educação e da nossa instrução, e eu acho que os açorianos e os nossos imigrantes são muito mais instruídos do que isso, e não é necessário baixarem-se tanto, e por favor sejamos educados, e é braços abertos uns para os outros, e abraços para todos, e é isso que eu desejo a todos os nossos amigos. Eu vou fazer uma coisa diferente e vou chamar aqui, nós estamos aqui a almoçar no restaurante Mil Fontes, aqui na frente, Sete Bicas, desculpem, aqui na Fonte do Bastar, onde serve muito e muito bem, fomos muito bem servidos aqui com um alcatra de peixe, com uma feijoada muito boa, e os torresmos que o João diz que são os torresmos de melão, que são muito, muito bons. E eu vou chamar aqui o meu amigo Norato, porque ele está atrás das câmaras, e atrás das câmaras é que faz grandes reportagens, ele tem que aparecer. E nós vamos fazer um brinde aqui à nossa amizade, vamos fazer um brinde ao trabalho que nós fazemos para a RTA, para o Sou Manuel Caneta Vídeos, porque é a segunda vez que eu falo com o Norato pessoalmente. O Norato fala comigo, pela segunda vez pessoalmente. Então venha até aqui o Sr. Norato, venha aqui se faz favor, porque não sou eu que dou a cara, que sou o mais importante, porque quem edita, quem faz as filmagens é de facto o Norato, o lado de Lourenço. E há que destacar e dar mérito a quem o tem. Por isso, somos uma dupla, mas numa renogueira, o Norato Lourenço atrás da câmara, e vamos fazer de facto uma brinde aqui aos nossos imigrantes, ao restaurante. Sete Bicas. Da Fonte Bastar. Para mim, é onde tem as melhores alcatras, e para além, nem faço questão de fazer propaganda, porque eu aí estaria a fazer propaganda aos torresmos da Graciosa, mas os torresmos de melão da Graciosa é qualquer coisa de bom. E aqui está, mais uma vez, foi um gosto imenso fazer uma reportagem para a RTA, para o Manuel Caneta Vídeos. É um prazer enorme estar aqui com estes três amigos. Um brinde a vocês, muita saúde e voltem à nossa terra porque são muito bem-vindos. Manoel, à vossa. À vossa. Sem nada.